Oi, pessoal! Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Universo de Camila. Que gostoso, gente! Olha só, começando aqui nossa festa julina. Olha só, meus meninos, olha. Um mais lindo que o outro. Oi, amor. O Duque quer eu, porque ele quer carinho. Quer carinho, filho? Por causa de mim. Eu tô aqui. O Vitor indo pra trás por causa do fogo. Não precisa ficar com medo não, meu amor. Vem cá, meu cowboy de verdade. Vem cá, meu cowboy de verdade. Cadê meu cowboy de verdade? Ai, que lindo! Aí, gente, olha só que delícia. Ó, a tia Sônia tá animada já, ó. E a Dani também. Ó o Heitor, ó o Heitor. Que lindo, Heitor. Vai, rodia aqui a fogueira. Ai, que lindo! Ah, lá ele fazendo um carinho na Dandara. Ihu! Tudo é farra pra esses meninos. Ihu! Dança, Vitor! Olha lá, olha lá, ei, olha lá, ó. Tô animando, tô animando. Eita, coisa boa, gente do céu, olha só. Aqui nós é assim mesmo, no estilo raiz. Que gostoso. Olha o Vitor. Todo animado. Oi, lindo. Oi, lindo. Vai acabar com a nossa festa, essa caixa. Uhul! Ó meu cowboy! Ó meu cowboy! Que lindo! Uhul! Vamos testar esse trem. O bicho fica preto, coloquei na boca do fogão, queimou. Como não queima? Como é que é? Como é que é? Gente do céu. Ah, mas tá perigoso, hein? Cadê o Vitor? Jesus amado. Vamos fazer um bumerangue igual o fundi. E ele fica... Olha só elas aqui, bem quietinhas aqui no quarto, se arrumando, passando batom, para ir curtir a nossa festinha julina. Olha só a nossa rainha maravilhosa se arrumando para curtir a nossa noite, a nossa festinha julina. Comendo marshmallow. Come?
Olha só a nossa mesa maravilhosa. Aqui está a ambrosia, né? O doce de leite de bolinhas. Aqui está o nosso doce de abóbora, para quem assistiu aí o último vídeo do canal, né? Olha a canjica, pipoquinha, né? Que não pode faltar. Olha, eu fiz gelatinas. Essa sobremesa eu já ensinei para vocês. E tinha também muitos docinhos, pé de moleque, muita coisa boa. Acabou! Põe aí, ó, põe aí. Ai, meu Deus do céu! Santo Antônio me ajuda, me dê a sua mão, vamos pra fogueira. Lindo! E quando chegou a vez da mamãe dançar com ele, ele cansou e queria água, gente. Vocês Vai, acreditam? Vitor, dançar com a mamãe e com o Totô, Vitor? Vai dançar lá com a mamãe e o Totô? Peraí, que ele quer água. Santo Antônio me ajuda. Ai, que lindo! Olha pra cá, meu amor! Ai, que lindo! Isso, junta, mãe, junta! Ai, que lindo, gente! Lindo! Tá. Olha pra mim, não Isso! Mais uma, mais uma, mais uma! Linda! Olha, o pai assando marshmallows. Que bom que você veio. Você chega no nosso arraial. Oh, coisa boa, gente. Que delícia, que delícia. Bora arrastar o pé. Que noite maravilhosa, gente. Maravilhosa. Eu gostaria de agradecer aqui a toda a minha família que topou a minha ideia dos vídeos para fazer aqui para vocês, para o canal com muito carinho.
Agradecer a Dani, a tia Sônia, meus pais, que fizeram de tudo e mais um pouco para me ajudar a fazer esses vídeos, gravar esses conteúdos para vocês. A tia Zelma, que também é super parceira minha. Só gratidão, gente, só gratidão. Que noite maravilhosa. Não é hora pra chorar, porém não é pecado se eu falar de amor. Pode vir, gente. Ei, pra ouvir, pra cego ver, o shot faz milagre acontecer. Nossa, que quentinho. Vem, meu amor, aqui pertinho da mamãe. Vem cá, vozinha. E o tanto que essas crianças se divertiram nessa festinha, gente. Tia Sônia falou pra mim que ela esqueceu as brincadeiras, mas com eles não tem tempo ruim não. Eles se divertiram muito. Olha como o Vitor tá suado. Lindo. Junta com o Vitor para tirar uma foto? Oi. Troca o chapéu um pouquinho, Vitor, ele tá falando. Troca o chapéu. Aí empresta o seu agora. Vou apanhar. Tá por trás assim, ó. Aí vai pra mamãe. Quer pegar, né? Olha pra mamãe, junta os dois. Tá ao contrário. É assim, meu amor, ó. Isso, olha! Que lindo, mamãe! E esse foi o vídeo de hoje, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, já deixa o like, tá bom? Compartilha com os amigos. Eu tô muito feliz de ter conseguido gravar essa série de vídeos pra vocês. Quem não me segue ainda no Instagram, por favor, me siga também lá no Instagram, que eu vou estar postando as fotos aqui que foram tiradas nesta festa junina. Que noite maravilhosa, gente. Muito obrigada pela companhia e pelo carinho de sempre. Beijos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau! Ai, meus amores! Ai! Que isso? Um doce! Lindo! Oi, lindo!